Hum. Oi! Hoje eu quero falar um pouquinho com vocês sobre. Um caso bem escroto que aconteceu. Basicamente, eu achei o youtuber mais desgraçado que eu já vi na internet. É difícil achar, hein? Puta merda, porque a, a concorrência ali é pau a pau. Tanto de casos que eu já trouxe aqui no canal. Primeiramente, eu queria agradecer a todo mundo que tá gostando do novo estilo de vídeo bagulho um mais pessoal mesmo. Bora conversar. Existe um canal lá fora chamado Lucas Marcos, com 24 milhões de inscritos. Que é um canal de gêmeos. Um gêmeos, né? E dois homens. E o canal deles postam diversas coisas. No dia 10 de janeiro de 2022, eles me lançaram esse vídeo aqui. Meu irmão gêmeo está morto. E nesse vídeo aqui é uma prank, é uma pegadinha de suicídio. Olha só que saudável. O maluco, ele chegou até a escrever uma carta, tipo um testamento, algo assim. E nesse testamento, ele dizia coisas como, pode ficar com o canal, só divida o dinheiro com a nossa família. E o irmão que tava caindo na prank, ele tava realmente caindo. Ele com ele, um olhar abatido, meio triste. Ele parecia não ser fake, tá ligado? A pegadinha. Eu não sei, de alguma forma, esse filho Bruh. achou, de alguma forma ele achou que seria uma boa ideia fingir a sua própria morte e mostrar para milhões de pessoas, né? Porque isso é algo saudável, né? É algo incrível. Porque você. Você, como criador de conteúdo, cara, caralho, é, é bizarro. Parece que esse cara enxerga o público dele literalmente como números e dinheiro. Só isso, porque o cara em nenhum momento ele parou para pensar que são pessoas assistindo do outro lado da tela. Pessoas com vivência. Pessoas que. Com vivência, mano. Literalmente, vivência. Já adoeceu, perdeu um ente querido. Qualquer tipo de situação, tá ligado? E você mete uma prank, uma prank. É pecatinha, guys. Dessa. Bagulho pesado, não é legal. Triste. E no vídeo todo o maluco fica. Ah, não sei também se ele tá agindo Eu nem tive paciência para pra ver o... assistir o vídeo completinho. Eu vi as principais partes, tá ligado? E no final o irmão dele aparece falando: E aí, pegadinha, guys, eu só queria trollar minha família. Uau, cara. Uau. Vocês vão entender o que eu tô falando quando eu falei do. É um, são seres humanos do outro lado da tela. O primeiro comentário que aparece no, acabei de abrir o vídeo dele. Primeiro comentário, o primeiro do topo ali, é esse aqui, ó. Pelo menos ele não apagou os comentários, né? Pelo menos isso. Isso é uma droga completa. Vocês passaram dos limites. Como alguém que realmente perdeu que passou, como alguém que realmente passou por isso, isso aqui é a pior coisa que vocês fizeram. Perder meu irmão foi a pior coisa que aconteceu na minha vida e passei por muita coisa. Isso aqui é um lixo completo, caso falando do vídeo dele. E aqui teve outro moleque também comentando que o irmão dele tirou sua própria vida em 2020 e depois de toda a dor que a família e ele passou ver alguém Fakeando isso por dinheiro e views é inacreditável. Esse é o segundo comentário do topo mais like. E sim, o vídeo tá monetizado. Eu, eu fiz o teste aqui, coloquei numa aba anônima, botei o vídeo, não apareceu nenhuma pro propaganda. E F5, apareceu propaganda. Eu perdi a fome. Eu, eu cansei, rapaziada. É, é, é eu cansei na boa. Porque isso aqui. Eu quero falar de coisas felizes aqui no canal agora, tá ligado? Falar de sei lá, mano. Qualquer porra, tá ligado? Ah, eu odeio cortar o cabelo. Porque isso aqui é, é um bagulho muito triste. Acontece, eu, eu querendo ou não, eu ainda gosto de trazer esses casos. Gosto de trazer, eu gosto de trazer esses casos para expor mesmo, tá ligado? Porque isso aqui tem 20. Esse cara, ele tem 24 milhões de inscritos mano. Vendendo livro aqui, ó. <laughs> um vídeo de suicídio. Uma prank dessa. Primeiro link que você vê é de Amazon, é para comprar o livro do cara. Download de não sei o que também. Subscribe, subscribe. Redes sociais. Eu não, eu não sei mais. Bom, se bem que já teve youtuber BR que já fakeou também a sua própria morte e não deu nada, né? O vagabundo continuou seguindo loucamente. Então, eu, eu acho que é, virou algo normal. Mais de um youtuber BR, né? Que fez, que fez pegadinha com o suicídio aqui no, no Brasil, né? Então, sei lá. Só vou comer Danone e foda.